Alexandre e esse é meu novo canal. Bom, hoje a gente vai fazer um vídeo conhecendo a floresta. E antes de começar o vídeo, deixe seu like e se inscreva no canal. E bora já! Vamos! Gente do céu! Estamos conhecendo uma verdadeira floresta. A gente tem que cuidar com o rio. Isso mesmo. Ai, gente. Você não se afogue! Não se afogue! Gente, olha o tamanho desse rio, gente. Ai! Gente, eu tô me afogando. Pega minha mão. Isso. Vem pra cima. Muito obrigada, muito obrigada. Bom, gente, aqui é tudo mato. Aqui tem cobra. Cuidado. Bom, gente, e lembrando vocês, deixe seu like e se inscrevam no canal. Vamos continuar o vídeo. Continuando. Desculpa, gente. Olha, gente, tem muito mato. A gente escalou a montanha agora. É uma floresta imensa. Bom, gente, quem tá aqui comigo? Meu irmão Everton. E aí, galera? E o meu irmão Thiago. Bom, vamos continuar o vídeo então. Ai, gente, agora nós estamos passando por uma floresta imensa. Deixa que eu vou na puta. Essa floresta, gente. Vamos! A gente tá quase chegando no topo do mundo. Vamos, rápido. Olha, gente, vocês vão ver uma bela vista. Gente, esse topo do mundo é muito grande e faz a gente se machucar. Se machucar toda. Bom, gente, não sei se vocês conseguem ver, mas Já. é muito grande. Bom, gente, e esse foi o meu primeiro vídeo do canal. Espero que vocês gostem.